Olá, Marcos, tudo bem, doutor Marcos? Então tá bom, tudo bem com você? Como que tá as coisas aí? É importante a gente cuidar da saúde física, saúde mental, não é? O resto a gente corre atrás, não tem jeito, faz parte, né? A luta da vida, né? É, eu vou. E a família também? A família também? Também, graças a Deus, tudo bem. Vamos seguir em frente, né? Vamos trabalhar e fazer a nossa parte, né? Vamos conversar sobre ela, sim. Em relação à outra modalidade do Capião, você viu que tá indo bem, né? Tá indo bem. O Capião, eu sempre falo, já foi uma ação demorada, cansativa. Hoje não. Hoje, na verdade, o Capião passou a ser uma ação rápida, né? É, a gente tem resultados em um ano e meio, em diversos tribunais. Por quê? Porque o processo é digital. Isso tem ajudado também, contribuído bastante, né? Então tá indo bem, tá indo bem. Qualquer coisa, qualquer dúvida, você fala comigo. Eu tô aqui pra te ajudar, tá bom? Não aparece O registro. registro sumiu. O registro sumiu, não sei como. E aí, também, meu avô adquiriu isso em 88. Meu avô faleceu, meu avô tem 10 filhos, sendo que desses 10 filhos são 9 filhos, sendo que 7 são minha avó e dois fora, mas registrou todo mundo. Minha avó faleceu. Depois, meu avô que se casou, faleceu e ninguém abriu juntado ninguém. Desses 10, 9 filhos, meu pai já faleceu, minha tia Zinha. Faleceu, sendo que meu tio, meu pai é Isso aí já tem mais de 10 anos, né?
gente não faz parte desse processo que a gente nem questionava, eles nem sabem que o meu avô adquiriu. A engenharia da Bahia, por sua vez, bateu na minha porta do nada e falou: ah, mas o terreno que o seu avô adquiriu, não é que esse mais aí. Eu falei: como não, se ele pagou? Na hora, teve alguma coisa lá no cartório, eu não sei te explicar, que não é que esse mais aí. A gente tem a escritura em nosso nome, de mim, meu copo, meu tudo, existe o registro do documento, dos cartórios, tudo. O contrato preliminar, da escritura do TPI, mas eles conseguiram fazer, tanto que apagou os indicadores reais e pessoais, não existia. Que tanto eu fuçar no pedido de providência, o novo registrador à época, agora, do tipo de roubo, foi e falou: ó, realmente os livros são muito precários, mas a gente está trouxendo a isso e lançou agora os livros reais, né, de pesquisa. Só que eu falei: mas agora não adianta, porque o problema já foi feito, porque se tivesse. Verdade. Os livros 6 e 7 não tinha como eles fazer isso. Ah, isso aí não é mais comigo que na época. E aí eu não sei o que é que a gente faz. Porque meu avô não abriu inventário, meu pai não abriu inventário, minha avó não abriu inventário, né? Tem muita gente na frente. A engenharia da Bahia passou para meu avô por sessão, contrato. Eu tentei levar isso, gerou uma nota devolutiva. O Diogo falou: não posso registrar porque está em um DBRM, então não tem como registrar. Eu falei: não, mas eu estou querendo registrar na transcrição da engenharia da Bahia, que está ativa. Porque ela só pede seu direito de validade quando há um cancelamento no registro, ela está ativa. Ele: ah, não posso fazer. Aí ele: ó, suscite dúvida para atender para o juiz, para ver o que ele decide. Se o juiz falar que eu posso averbar, registrar, eu faço isso. É fundo. Se tem dúvida, um representante fez a impugnação, ontem mesmo abri um outro pedido de providência contra a vara civil, porque a pessoa da secretaria do cartório, que eu mandei por e-mail, porque eu sou emitido para lá, já que teria suscitação de dúvida, não quis ou não pôde adicionar minha suscitação de dúvida, eu sou advogado, mas o processo é administrativo, não posso fazer. Ela não quis anexar ou não pôde anexar minha impugnação à suscitação de dúvida, falando que eu teria que constituir advogado, isso aqui para ele. O processo é administrativo, não precisa de advogado. Verdade. Verdade, então, vou registrar isso, e aí a gente não sabe como se resolver isso, porque no meu íntimo entendo que houve uma fraude por conivência para o TMRN, como assim, porque vender uma coisa que ele não poderia vender, que já estava registrado e averbado, mesmo que fosse promessa, não importa, mas estava averbado, mas aí o cartório tirou os olhos, fechou e falou: eu vim, esqueço aqui do lado, que era transcrição em vários livros. Eu só vou olhar nesse livro aqui que não tem uma continuidade, como é a primeira vinda, eu vou registrar. Outra empresa, por esperta, pegou e falou: olha, 2020, ela se registrou em 2015, na prescrição 69, e ele pegou, fez um registro, está dando indação de pagamento com a empresa do mesmo grupo, tipo, para, como se fosse assim: ó, já vendi para outra empresa para não prejudicar terceiro, mas é do mesmo grupo. Ô Marcos, me fala uma coisa, você é muito inteligente, você é muito estudioso, né? Esse imóvel, quem tem a posse dele hoje? Quem mora nele hoje? É um terreno, é um lote. Quando meu avô faleceu, a gente ficou um pouco fraco, o dinheiro que era meu avô que mantinha a casa, a gente, infelizmente, a gente não... deixou pra lá. A verdade é essa, a gente... deixou pra lá. Não tinha como manter, acabou abandonando, né? De certa forma. Não fazendo manutenção. Marcos, eu gosto muito de você, isso, né? É isso, a vida é isso, é resolver, porque eu percebo que as pessoas criam um problema onde não tem, a gente se magoa com situações que não precisa. Não, a gente tem que correr atrás, tentar resolver, e não adianta, né, Marcos? Não adianta chorar, não adianta, né? Já foi. Vamos nessa. Aí assistindo sempre, eu já tenho uma questão com o senhor, tá aí, bem da hora, aí eu falei: ó, sempre assisto todos os vídeos, já peguei as manhas, eu falei: vamos pra cima, ó. Me dá todos os documentos aí, lá no arquivo morto da empresa, um negócio que parece um jornal, os papéis que era datilografado, tá comigo. Tinha
você utiliza esse nome, que é fraude mesmo. E não poderia acontecer essa venda, porque o cartório deveria falar assim, ó, você tem aqui uma transcrição de 1972 que barra a venda desses 17 óleos. Não posso vender, eu vou fazer uma sensibilidade aqui dessa escritura, você registra todas as outras terras, todos os outros lotes, menos esses 17, que tem uma transcrição barra a entrada desses 17, que é um cartão que ele sabe, registrou tudo, apagou tudo do livro de indicador real, indicador pessoal. Não, vamos apagar. E aí estava naquela transferência do cartório privado, do cartório privado, foi escrito, ó, aconteceu lá, apagar das luzes, hoje o ato já está praticado, foi, mas os dois estão válidos. O problema é esse. E pela lei se mantém o mais antigo. Agora, Ah, não posso fazer nada. Marcos, hoje a situação, esse imóvel, ele continua, tem alguém morando lá, alguém usando? Como que está a situação? Não, essas terras todas estão sob litígio, sob um processo de reintegração de posse desde 2011. Quem que é o autor da ação? Era o Moacir, que aí depois botou como litisconsórcio ou terceiros interessados no POP, o MRMHS Empreendimentos. Então, Foi hoje, esse que tem uma foi. pessoa que é autora da ação, de reintegração de posse, que alega que é dona, e tem um invasor lá. É uma confusão, né? Ah, são várias pessoas que compraram as lotes. Que é grande lá, Aí né, que Marcos? está. É grande, né? Ah, muito grande. Isso aí deve estar. Como ele é uma pessoa influente, ele deve ter uma informação privilegiada, supostamente achando que a ponte Salvador Itaparica ia sair. Ele falou: tem uma terra que eu vendi, eles não passaram o nome dele, vão montar aqui no cartório do meu nome, ele não sabe. Vamos fazer uma folgatrua aqui, e atirou todo mundo, e tomou a reintegração de posse, então tirar. Eu falei, cara, vou tentar resolver de outra forma, porque eu não posso ligar com ele pelo Telegram, não. Eu fui fazendo um pedido de providência, atacando o documento dele, falando que podia registrar, existe escritura de 72, existe uma transcrição de 72. Além do mais, existe um registro do contrato pelo Inar na transcrição dele, que não aparece na transcrição. Os dados foram apagados. Agora me fala uma coisa, Marcos. O documento que o seu avô tinha era o quê? Um contrato de gaveta? Mas é um contrato de cessão de direitos do lote. O lote da quadra E, mencionando a escritura que tinha registrado no cartório do lote. E me fala uma Aí eu fui coisa. atrás. Hoje, né? Você teria como comprovar? O seu avô chegou a ter uma conta de água, luz, um nome, alguma coisa assim? Não, ele só plantava, o avô Só mais da plantava. Tete morava aqui, na Ilha da Itaparica, não sei se você já ouviu falar, na Praia dos Santos. E tinha um terreno que chama na Ilha Itaparica, que é um município, mas tem um distrito. Esse lote fica no distrito de Porto Santo. Meu avô tinha dois lotes, né? Um em cima que ele morava e esse que ele só plantava. Entendi. A gente antiga que gostava de ter roça para ficar roçando. Sei. É meu avô. É Comprou para roçar. a briga. Nós temos que pensar uma estratégia, né? Para que a gente possa entrar nessa briga, ou a gente tem que ter o registro, que é a melhor das hipóteses, né? Porque nós fazemos as Mas ações. eu tenho registro. Ter o registro. No cartório de imóveis consta quem como dono? É. Uma de 1969, 69 estaria no primeiro nome, que era do loteamento com a CIC. Em 2015, vendeu para a NRM. Só que existe a transcrição de 72, que é de Moacir vendendo aquele 17 lote para a Engenharia da Bahia, e a Engenharia da Bahia cedeu um lote para o meu avô. Deveria estar em nome da Engenharia da Bahia, mas está em nome da NRM. E quando Entendi. você fala na de 72, eles falam: ah, vê o que você faz. Hoje para mim só vale essa. Que essa aqui é a lagoa. Eu falei, mas tudo bem, na de 69, que MRM comprou, deveria estar averbado, registrado, um contrato com promessa de compra e venda do contrato preliminar na Engenharia da Bahia, dos 17 lotes. Aqui, ó, no contrato, a averbação, o carimbo na lateral do contrato. Não tá, isso não aparece na transcrição. A transcrição está limpa. A única venda que teve foi para a MRM. E aí depois as sucessões que ele fez da ligação. Eu falei, mas cadê o contrato que teria estar averbado aqui? Está aqui, ó. Ela me deu uma cópia do contrato aqui, ó. O número do protocolo, o número da prenotação e a página, que ficou registrado na transcrição dele de 69. Isso não aparece. Você vê. Nós temos duas estratégias, né, Marcos? A primeira estratégia, quando a gente tem um registro na matrícula, que é a certidão de propriedade atualizada, é partir por ela, para recuperar esse imóvel. Mas nesse caso não, nesse caso nós temos o quê? Nós temos uma posse, né? Uma posse, uma cessão de direitos.
Isso é bom, é um justo título de boa-fé, é um documento, é alguma coisa. Não dá. Mas só que a gente não viveu lá, a gente deixou realmente um tripoléu. Tem que levar em consideração isso. Agora, algo que é importante, bem atualizado. No passado, a gente só poderia fazer uso capião quando tinha a posse direta. Morava, tinha comércio, plantava. O entendimento, a partir da Constituição de 88, no conceito de posse para uso capião, mudou. Nós podemos ter a posse direta, que é o melhor dos mundos, indireta, que é alugar, emprestar, arrendar, e podemos ter uma terceira alternativa, que é a posse alternada. O que é essa posse alternada? É tomar conta. Então, dentro desse conceito de posse alternada, se a gente trabalhar com uma ação possessória, né, reintegração de posse, mostrando esse documento, essa cessão de direito, e a gente conseguir 3, 4, 5 pessoas que assinam uma declaração, um exemplo, dizendo que tem ciência que a família, você, a família, o avô, tomavam conta do terreno, faziam manutenções, né? Pode ser conhecidos, não pode ter o mesmo sobrenome. Eu enxergo, sim, uma briga possessória. Não só a briga possessória, uma ação de reintegração de posse, eu sei que já existe uma, daria até para se habilitar como terceiro interessado. E a outra saída, talvez fazer um usucapião e entrar com uma outra ação que seria embargo de terceiro. O que é esse embargo de terceiro? Na verdade, você distribui primeiro o usucapião no nome de vocês, né? Faz a prova que você é o neto, essa origem dessa cadeia, e depois você faz uma ação de embargo de terceiro. Embargo de terceiro é para falar, opa, peraí, você invadiu, você está falando que quer que desocupe o nome, mas quem tem a posse sou eu, minha família, meu avô, olha o documento aqui. Então, daria para entrar nessa briga. Talvez essa briga seria também para forçar um acordo, entendeu? Com certeza. Agora, a pergunta é mesmo que a gente tem lá, a gente deixou o Léo Termo lá. E deixa eu te falar, a área é grande, naquela área daqueles terrenos, ninguém construiu. Não tem nenhum vizinho, ninguém construiu. Uma área esma bem grande, e seria um loteamento que até hoje não tem infraestrutura, né, nas áreas bem grandes. Está do jeito que o Jorgão comprou há 40 anos atrás. Está do mesmo jeitinho. Agora, a ideia era fazer algo, né, concreto, robusto, para poder ter chance de ter sucesso e também forçar um acordo. Porque se a gente faz um usucapião robusto, com base na posse alternada, e depois distribui uma outra ação que chama embargos de terceiro, querendo dizer, o autor, o réu, vocês estão se matando aí, mas quem tem a posse sou eu. Deixa eu contar minha história aqui. Você acha que nessa situação o autor da ação de reintegração de posse, ele faria algum acordo nesse sentido? O que você acha? Não. Não? Não, eu não tenho acordo com ele, eu já conheço ele. Essa ação já tem 21 anos, já tem 11 anos, não topa nada, eles não topam. Eu vi na Gerais da Bahia, ele falou, olha, eles tentaram comprar da gente, a gente não vendeu, porque a gente tinha falado que já tinha vendido esses 17 lotes das pessoas. Eles tentaram comprar da gente, porque tudo isso aqui tem no nosso nome, mas eu não vendi. Eu disse, isso é o proprietário da Gerais da Bahia, do Dr. Miguel. Eu até questionei que eu fiz uma notificação extrajudicial para o Dr. Miguel e me respondeu sobre essa questão. Vocês têm que ver com a NRM, vocês não resolveram o terreno e tal, essas coisas. E ele não topa nem acordo, ele falou, a NRM tem que comprar, não topa, eles são ruins de negócio, são de posse, eles estão na reintegração de posse lá, vai tentar tirar todo mundo, mesmo sabendo que aquele terreno já tinha comprado, tinha registrado, e eles fizeram uma focatura no cartório, passaram por cima de todo mundo. E deu todos os documentos. Não, tem gente que é ruim de negócio, né, Marcos? É o que você falou, tem gente que não tem acordo, não tem conversa, é complicado. Isso eu quero porque, se hoje tivesse sido começado a ponte Salvador Itaparica, hoje em atual, no Brasil, seria uma das maiores obras, aí ia valorizar aquela área toda. E aí o que diz os especuladores é que depois ele quer fazer, tipo, aquele problema que tem em São Paulo, em Salvador, eles alfabem para rir, quer tirar os próprios e deixar os ricos. Quando era barro, ninguém queria comprar. É. Agora me fala uma coisa, nós temos dois lados, né? Temos o autor da ação de reintegração de posse e temos os invasores. E os invasores, você sente a mesma coisa? Também não fariam acordo? Não, porque, como eu te falei, a gente não tem contato com as pessoas. As pessoas são dispersas, alguns procuram pessoas, advogados da vida, outros advogados, outros procuram pessoas de fora. Uma área muito grande, é uma área muito grande mesmo que estamos apropriando. Várias pessoas da vida desse lote. Deu outras pessoas que compraram outros lotes de outras pessoas, e não assim, que era um bom loteamento, vendeu para um bocado de gente. A engenheira da BR que meu avô comprou um dos 17 lotes, era uma pessoa que comprou 17 e vendeu para outras pessoas 17.
Entendi. Mas acho que só as 30 entraram É que que, construíram casa no loteamento. de fato, seriam duas estratégias, né? Uma mais agressiva e a outra menos agressiva. A estratégia menos agressiva seria se habilitar no processo, se habilitar como terceiro interessado, é apresentar esse contrato, apresentar essa relação que você tem com seu avô, né, de parentesco. Até se inventaram. Poderia abrir o um inventário e apresentar. Poderia abrir o um inventário, incluir esse imóvel no inventário, poderia juntar esse contrato de cessão de direitos, né? O inventário precisa tomar cuidado, porque se abrir ele, o inventário, o decorrer do processo, vai ter que recolher tributo. E recolher por uma coisa que você já não tem a posse, ou ainda vai ter que gastar para depois. Não é isso, é só para deixar claro, a gente pode se como terceiro interessado, mesmo não tem um inventário que pega em nome de Raimundo, eu provo que eu sou neto, mexer que me deram essa função de resolver esse problema. Fala, Entendi. resolve, cara, e aí? É claro que se Aplique esse tivesse, conceito. se tiver condição financeira, o fator de distribuir o inventário, mesmo a gente sabendo que é um É imóvel. fraquinho. É, A gente é fraquinho, ainda torce para perder. Existe a possibilidade. mesmo que a gente faça o inventário, não vai regularizar o imóvel, né? Mas ajudaria na Concordo. ação, ajudaria sim na ação, na habilitação. Ajudaria, né? Ajudaria, mas não resolve o problema. Eu acho que não vale a pena, porque vai gastar dinheiro. Também. Vai gastar dinheiro. Tem a questão do tributo, se não recolher vai morrer, vai ser arquivado. Então eu iria numa estratégia de fazer a habilitação com um contrato de cessão de direitos possessórios. E aí Sim, mas poderia. eu sendo neto poderia entrar também? Poderia. Poderia. E tem outra, Entendi. você poderia fazer no cartório, no tabelião de notas, você poderia fazer um documento que chama escritura pública de cessão de direitos. Ou escritura pública, o nome mais correto, de inventariante. Por quê? Você iria conversar com o tabelião ou com o escrevente, falar, olha, eu quero fazer um inventário do meu avô, só que eu preciso ir em alguns bancos, ver se ele deixou algum residual, né, na conta, poupança. E aí o documento que todo mundo tem direito, o herdeiro tem direito, é essa escritura pública de nomeação do inventariante. Com essa escritura pública de nomeação do inventariante, você não precisa dar entrada no inventário extrajudicial, mas você já está apto a fazer essa habilitação como terceiro interessado. É menos agressivo? Interessante. É menos agressivo, você gasta muito pouco e pode ser que alguém queira fazer acordo. E se não quiser, você está habilitado ali. Agora, Eu, o outro caminho mais agressivo seria o quê? Talvez fazer também essa escritura pública de inventariante, não é um inventário, hein? Escritura pública de inventariante apenas. E aí, após isso, você faria o uso capião e faria posteriormente o embargo de terceiro. Seria uma forma mais agressiva, o custo para você seria mais oneroso. Então, eu tentaria, diante da situação, diante do tempo, diante do que aconteceu, o menos oneroso. Eu tentaria o quê? Fazer a escritura pública de inventariante, que não é nada absurdo. Posteriormente, eu tentaria fazer a habilitação no processo, para ver o que acontece, o que vão falar, quem vai falar, né? Então, eu acho que e cai. mostrar que houve fraude, porque assim, se a gente fosse brigar mesmo, por tudo que fosse brigar, porque eu sou um corretário, mas se eu fosse, como eu sou um pouquinho, que eu já fiz a nova, eu olhando o estudo do senhor, sabia que ali geraria um princípio de nulidade. Como esse ato que assim vendeu para a NRM, mesmo tendo um contrato e tendo uma transcrição que não poderia, mas que geraria uma nulidade, porque já existia uma transcrição e registro nome da Engenharia da Bahia cedeu o direito para meu avô. Veja que nada disso, o cartório fala, ó, a gente tem dificuldade aqui, os acervos são precários e eu estou lançando essa transação de 72, 50 anos atrás, agora no mínimo, sem indicador real e indicador pessoal. E se em 1900 e, ou em 2015 ele fosse fazer uma pesquisa, já tivesse lançado e falou 17 lotes, está vendido. Engenharia da Bahia, não posso registrar. Não dá, Eu porque falo é isso inundado. porque é claro que no direito tem várias ações, né? Dentro de uma simulação, uma situação de simulação, nós temos a famosa ação chamada anulatória, né? Só que a anulatória tem prescrição, 4 anos. Então é uma ação de risco para você. O custo dela também é grande, né? Então Mas ela não só prescreve como é que se for nulidade, ato não prescreve. perfeito, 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 e você assistiu minhas aulas. Estou feliz, hein? Oi. A anulatória, ela prescreve em regra 4 anos. 4 anos. Agora, a grande saída, né, seria a ação de nulidade, a ação declaratória de nulidade. Porque a nulidade Essa é algo tão grave que não tem é prescrição. grave que não prescreve. Só que a gente teria que ter uma prova de simulação.
essas ações são complexas por quê? Porque o juiz, a juíza que vai julgar, eles não gostam muito de anulatória, não. Anulatória, ação rescisória, porque eu falo que a gente traz a discussão de volta, né, de uma situação. Então, tem que ser bem fundamentada, tem que ser bem Mas, feita. doutor, a gente É. isso aí não é para você fazer um contrato, você tem que ser lícito, capaz, determinado. Como é aquilo? Eu tenho que ter, eu só posso vender aquilo que eu tinha. Como que ele pode vender algo que ele não tinha? Só que o problema é que o seu avô, ele comprou uma seção de direitos, né? Ele comprou uma seção de direitos. Ele não comprou através da escritura pública e registrou. Porque se ele tivesse comprado através da escritura pública e alguém passou na frente dele, registrou primeiro que ele, alguma coisa assim, essa tese seria muito boa, a ação também. Agora, como que a gente vai alegar que foi uma simulação? Ah, mas eu tenho contrato, a seção de direitos possessórios, ou a seção de direitos hereditários. Como é que você, o senhor fala que tem que ter uma cadeia? É. Eu vendi para você, fiz um contrato preliminar. Tá. Registrei um contrato preliminar na prescrição de um assim, da dona do lote. Está lá registrado, mesmo que não tenha, mas aí tem uma cópia com a chancela do cartório. Por isso, fiz a escritura pública dos 17 lotes. Abri-se uma nova transcrição, que era a transcrição. Abri o nome, está lá registrado a transcrição. A transcrição está válida, ela só perde sua validade depois que é cancelada. Ela, mesmo que tenha rescindido, não cancelou porque não houve retratada. Todos os indícios demonstram que houve essa cadeia aqui, que houve, ó, ele vendeu para ele, está aqui registrado, tem uma prescrição da registrada. Como ele poderia vender os 17 lotes que está lá naqueles lotes remanescentes, PMRI, sim, que todo registro estava no cartório, mesmo que a época não apareceu por alguma coisa que a gente não sabe? Sabe que houve fraude, eles devem ter pago o cartório esquecer aquilo. Eu consegui enxergar isso, eu fui seguindo a cadeia, fui, assim, mais de um ano assistindo todos os vídeos do senhor, fui anotando e fui seguindo, fui seguindo. Aí cheguei no organograma para passar aqui para a cara, bicho. Toda uma fraude, mas como a gente determinar isso? Eu falei, vou pedir um processo de pedido de providência para que seja bloqueada a matrícula dele e também que seja cancelada a administrativa por suspeita de fraude. Aí os dois precedentes e botei falando que pode ser cancelado O que administrativamente. Diz que tem aquela questão do vício explícito, você demonstra, aí eu demonstrei tudo, tá rolando. uma estratégia que poderia ser feita aí é a ação declaratória. Sempre assim. A anulação declaratória de nulidade do negócio jurídico não tem prescrição. O negócio jurídico a gente não vai bater no registro, a gente vai bater numa escritura pública. É claro que, consequentemente, vai gerar nulidade do registro. E essa mesma ação declaratória de nulidade poderia fazer o quê? Cumular o pedido de reintegração de posse. E aí, quem ia ficar mordido com isso? Tanto o autor dessa reintegração quanto os réus, né? É aonde alguém poderia fazer um acordo, alguma coisa nesse sentido, e também não pensar só em acordo, no resultado útil da ação. Isso aí, sabe assim, porque eles são, como a gente diz aqui, umas pessoas de má fé, eles são. Entendi. Falou sério. Agora, o que a gente precisaria fazer é deixar bem robusta essa prova, né? Tudo bem, o contrato de cessão já é um contrato, já é alguma coisa. Não, eu tenho tudo que você precisar aqui. Eu tenho mais de 500 páginas de documento já. Bem, legal. Então, o que pode ser feito nesse caso é a ação declaratória de nulidade de ato jurídico cumulada com reintegração de posse. Qual que é a ideia? Pede a nulidade de qualquer negócio que foi feito jurídico, seja por instrumento particular ou público. Houve fraude, porque quem tinha a posse de fato era o seu avô, e diante disso pede a reintegração de posse. Só que aí, para fazer essa ação, a gente não pode ter erro, né? Então precisamos do contrato, e seria importante conseguir o quê? A escritura pública de inventariante, porque o ideal é abrir o inventário para que a gente tenha acesso a uma certidão que se chama certidão de objeto em pé. Ou objeto em pé ou breve relato. Com essa certidão, o que a gente consegue fazer? Provar que tem um inventário, provar quem são os herdeiros. E aí daria para fazer essa ação poderia ser feita, na verdade, em nome, do espólio, representado pelo inventariante, né? Que no caso pode ser você. Então, essa. Pelo menos tinha falado que sou eu, isso ficou A gente tem que pensar salvo. em gasto, né? Como que a gente vai fugir de gasto, de Sim. custo? Então, a alternativa que eu vejo é fazer o quê? Vai no cartório, tabelião de notas, um cabelião, cabeça, né? Que tenha, seja atualizado, ele ou ela. Ele vai lavrar uma escritura pública para nós, uma escritura pública que chama escritura pública de inventariante, porque na cabeça dele vai ser dado o devido andamento no inventário extrajudicial,
E essa escritura pública serve para você ter acesso a informações, conta corrente, conta poupança do avô. Com essa escritura pública que vai, na verdade, deixar algo oficial, você como inventariante, com fé pública, aí eu faria o quê? Faria ação declaratória de nulidade cumulada com reintegração de posse. Porque aí eu consigo te jogar no polo ativo da ação. E tem outra, essa ação declaratória de nulidade não precisa ser no seu nome, pode ser o correto, é ser feita no nome do espólio representada por você como inventariante. Entendeu? O cartório nunca vai fazer uma correção de ofício, né? Ele tem até argumentos, fundamentos para isso, mas num caso desse muito complexo, a gente está falando de nulidade, né? Então, nessas. É fogo, né? Ô, Brasil, ô, país complicado. Agora, se você, Marcos, realmente quer entrar no jogo, né, tanto para ganhar ou para forçar um acordo, eu acho que dentro dessas alternativas eu tinha te dado dois caminhos, né? O caminho só da habilitação, para você gastar menos, o outro caminho para você falar, opa, eu tenho a posse, fazer um embargo, também seria um caminho para você ter congruência. Agora, diante do que você está me falando, desses documentos que você tem, eu vejo que é mais robusto ainda, então daria para que a gente pudesse ir para um outro caminho, que é a ação declaratória de nulidade, pedindo a acumulada com a reintegração de posse. E aí é importante ter também essa escritura pública de inventariante, só para provar a sua participação, a sua legitimidade, né? Agora eu posso pedir essa escritura pública de inventariante no cartório. Mesmo, por exemplo, teria uma das pessoas dos espólios, por exemplo, a filha de minha tia Zilma que morreu, que também não é habilitada, ela é especial, tem tal. Posso mesmo assim pedir isso aqui lá? Pode, pode. Na verdade, a escritura pública de inventariante, as pessoas não têm o costume de fazer, mas é muito importante quando o falecido ele deixa uma conta corrente, uma conta poupança, porque é com ela que você consegue descobrir quanto tem na conta corrente, quanto tem na conta poupança e apontar no processo de inventário, no alvará judicial, o valor correto, entendeu? Eu conversei com o doutor Miguel, que é o doutor general, ele falou, ah, não sei como aconteceu isso. Eu não vou me meter porque o fato é que seu avô errou. Eu falei, não, já esqueci isso. Meu avô já errou, já está claro isso aqui. Eu quero saber como é que a gente resolve. Não, meu filho. E fizeram uma calabaça, uma trava-mãe no cartório, fizeram. Porque está aqui o documento, a escritura, a prescrição, o registro preliminar, o TID. A planta, os 17 lotes, mais tudo aqui, meu filho. Eles te roubam. Então, como eu falei para o Valar, eles tiraram de dentro do seu amor. Como eu já vendi, eu não quero brigar com eles, porque eu já vendi os 17 lotes. É um caso complexo, mas você tem chance sim, tem boa chance de forçar um acordo, né? Se não for um acordo, forçar uma situação para poder ganhar ação. Só que É hoje. porque eu não sei estar aqui pelo esse site aqui do senhor, tá? Tem É. meus PDF que eu tenho o documento, porque se eu pudesse mostrar, você abriria. Aqui a transcrição, aqui o contrato registrado. Exemplo, aqui nesse sistema não tem não, né? Tem, PDF. essa plataforma é muito boa. Se você clicar no computadorzinho com sinalzinho de mais, você consegue compartilhar a tela, eu consigo ver tudo que você está vendo. Isso. Não tem um computadorzinho com sinalzinho de mais? Você vai ali, compartilhar Já a tela. aumentei ele, aparece mais três coisas aqui. Isso, aparece três coisas, isso Não mesmo. é Aí compartilhar a tela você só? vai em tela cheia. Isso. Tela cheia, aí ela vai ficar azulzinha, né? E aí você já consegue abrir aqui. Vamos ver, clica lá em tela cheia. Permitir. Ainda não. Agora foi.
Apareceu agora, ó. Pronto, ó. Ó que legal, tá vendo? Ó, tá aqui, ó. Já tô vendo que você tá vendo, ó. Ó. Ok, aí aqui voltei aqui, ó. Ah, legal. É. Aqui foi tudo que eu consegui, ó. Aqui, ó. O registro. Tá vendo aí, né? Tô vendo. Pronto. Ah, você fez um serviço de investigador aqui, ó. Né? Olha lá. É, perdi tudo. Aqui o contrato. Olha lá o contrato. Então, subente particular. Parque Balneário. 1970, de Jereira da Bahia. 17 lotes. Pagamento à vista. Fala com a sua esquadra do lote. Pagamento à vista. Aí aqui, a gente foi lá, aqui o registro na lateral. Eu sempre vim aqui com o senhor. 100%. Tu consegue ver na lateral de amarelo? Consigo. É, na verdade, tipo, no passado era muito confuso as coisas, mas é um contrato particular reconhecido firma. Não, na lateral tá de amarelo. Aqui, ó. É. Ah, tá. Vendo? Tô vendo. Registrado no cartório aqui, livro, protocolo, e depois foi averbado na transmissão 69, que é de Moacir, esse documento não aparece lá. E detalhe, né, o contrato particular... ele pode ser averbado lá na transcrição. Então, provavelmente foi isso que aconteceu. É. Tem outro aqui, ó. Vou te mostrar aqui a transcrição. Aqui, peraí. Essa é a minha transcrição. Não tem problema, fica à vontade, viu? Aqui o DBI, pago, né? Olha lá, pago. DBI pago. Aqui, ó, aqui agora é a escritura, ó. O registro da escritura. O cartório. Tá vendo? Aqui eu vou agora aqui em cima para o registro da escritura. Aqui, ó. Foi registrada. Foi registrada. É que foi aquele registro. Além disso, olha aqui acima tem a transcrição. Tá vendo lá? Que legal. E como que você conseguiu esses documentos? Que bacana, hein? Bacana. Tudo lá na Engenharia da Bahia e outros eu pesquisando. Olha, legal, hein? É engraçado que aparece na folha, só que lá no cartório eles alegam que não tem, né? Não tem nada. Nada foi registrado nessa transcrição. Aqui é o contrato de cessão do meu avô. Tô marcadinho. Tô vendo. Aqui, ó, como a gente vai analisar a transcrição deles. Aqui é a transcrição dele agora. O livro lá. O de Moacir, hoje. Aqui. Transcrição. Aí só aparece o R1. Nem R1, não aparece nem a verbação do contrato preliminar. Não aparece nada. Não aparece vendendo o PMR. Uma dessas informações consta na transcrição. Não, você foi realmente clínico, viu? Clínico nesse sentido, né? Não, eu estudei com o senhor, eu falei, agora já me sinto apto a ir para. Tá melhor que muito advogado, né? Muito advogado de outras áreas, que às vezes fala muita besteira, né? Ah, só pode fazer os capião se tiver 250 metros quadrados, ou menos que 250 metros quadrados. Ou pode ter outro imóvel no nome. Só que esquece que tem 36 espécies os capião, né?
Botou Aí de. pediu uma transcrição nova daquela. Aí eles duplicitaram e deram uma nova transcrição desses lotes com o engenheiro da Bahia. Depois eles viram que tinha um erro, falaram, não, era só um contrato de promessa. A transcrição passou 50 anos sem ser assinada. Olha, ainda tinha isso. O documento aqui está assinado com o cartão, não tinha nem assinatura. É, tá Uma bem, tá coisa que bem. você fala Na assim, verdade, estranha. tá bem sim, tá bem de documento. É, a briga já existe, né? Tem uma pessoa que alega ser proprietária, na verdade, posseira, porque senão, se fosse proprietária, ela tinha feito reivindicatória. Ela alega ser posseira, porque ela tá fazendo possessória, e tem os invasores. Hoje, o que você vai ter que fazer nessa situação? Você teria que fazer uma ação, declaratória de nulidade, de ato jurídico. Só que tem esse segredo do inventário, você tem que ser declarado como inventariante para ser parte legítima, não correr nenhum risco, né? Vou procurar saber isso agora, Ótimo. escritura. E aí o ideal é fazer o quê? Essa ação, dando essa legitimidade ativa para você, você consegue, em regra, ter sucesso na demanda e fazer a ação e conseguir. Na verdade, a ideia é declarar a nulidade no negócio jurídico que foi feito, gerando a reintegração de posse, você recupera a posse, e aí recuperando a posse você consegue fazer a ação de usucapião para regularizar esse imóvel com base nesse documento, entendeu? Ou É que vender a se posse, gerou a né? nulidade. Ou vender a Mas posse, o porque. cartório falou que só não registrou porque tinha o DMRN, ele não deu de garantia. Hoje eu tenho todos os documentos. Ele falou, ó, só não registrou porque tem o carro, então não vou registrar, porque esse documento, mesmo particular, que é menos de 30 salários mínimos, eu conseguiria registrar. Agora, como tem DMRN, esse foi o medo dele. Se não tivesse sido registrado, ele registraria não, que meu avô, mesmo tendo falecido. Quando a gente tem a posse direta ou indireta ou alternada, nós podemos fazer usucapião e fazer uso da súmula 237. Quando a gente não tem condições de fazer o usucapião, por vários motivos, não quer fazer, aí se a gente tem a posse recuperada, o ideal é vender essa posse, né? Através de cessão de direitos possessórios e afins. Faz isso. Vê com o cartório, vê se você consegue fazer uma instrumento público de inventariante. Fala que você quer fazer um inventário, mas você quer descobrir o que tem no nome do avô, né? E aí, feito Vou isso, fazer. se você quiser, fazemos ação de nulidade. Eu te ajudo, tá? Te ajudo, tento cobrar o mínimo possível, parcelo para você. Eu não deixo você na mão, não. Faço sim, porque É, porque o povo aqui ia falar isso. Bacana do senhor aqui é da hora isso. O senhor falou, aí, não importa quantas vezes você vai pagar, importa que você vai pagar. A gente é isso importa, viu? Mas importa mesmo. A gente mantém direito de vida 60 vezes, a gente aí. guarda um valor mais para o outro. Eu falo isso porque muitas vezes um valor fechado a gente não consegue pagar, a situação não permite, faz parte da vida, a gente não é De obrigado a canto, ter. de canto. Agora, parcela do jeito que a gente pode pagar, todo mundo paga, né? O Então. pobre não quer saber quanto custa, o pobre quer saber quantas vezes parcela. Verdade. Às vezes eu vou dizer 100 vezes que eu estou comprando. Não precisa pagar uma vez. Chegou, está no orçamento? Vou Não, eu. procurar isso, porque esse caso é capcioso. No final, o objetivo da gente é colocar em nosso nome. E com essa escritura de exceção, caso precise ser feito alguma coisa lá na engenharia da Bahia. Originalmente a transcrição é dele, ele falou, se você tiver uma escritura e inventariante, já tiver nossa posse, a gente passa para você. Você pega lá, é da hora o tio seu nome. Agora da Não, vê direitinho, vê se você consegue essa escritura pública inventariante. Voltamos nos falar e a gente tendo evidências de a gente ter chance de ganhar. Me parece que tem, porque você foi muito criterioso, você foi atrás dos documentos. Mas fazemos ação sim, tá? E eu ajudo você. Eu falo que eu sou muito bem remunerado os cartórios. depois a gente, só para saber, porque como é que faz para ele ficar sabendo o valor, eu tenho que passar para o ganchinho. Eu falar, não posso arcar com isso também só. Isso é de todo mundo, porque eu vou pagar, aí na hora que chegar lá, ninguém quer me devolver o que eu gastei. É É, tem isso. que tomar cuidado com isso.